Brasil, e para encerrar um ciclo que não tem fim, veja bem, porque ciclos são assim, mas não tem fim. Amanhã pode ser que eu esteja em Nova York, Alemanha, qualquer lugar, mas hoje eu estou aqui para terminar um ciclo de musicais londrinos, europeus e ukrainianos, não sei se eu posso falar isso, e nada melhor que terminar assistindo esse espetáculo, que é o que? The Lion King, e eu não tenho cameraman, mas eu tenho o que? Pau de selfie. Vamos lá comprar, gente. E acabei de assistir o espetáculo e tô muito emocionado porque, para quem não sabe, eu trabalhei no Réveillon Brasil, fui assistente, estagiário, produção. Foi uma experiência incrível, conheci muitos profissionais, esse barulho tá insuportável. Conheci muitos profissionais, conheci pessoas incríveis e hoje sou o que sou pelo Réveillon, aqueles. E o espetáculo é muito bonito, o elenco é muito bom. E para quem não sabe, o Daniel Monteiro do Brasil, ator, cantor, bailarino, ele faz qualquer coisa, ele é muito bom, ele está no elenco. E a gente vai ter a presença ilustre deste grande ator, que está sendo um grande exemplo para um brasileiro. Se você tem um sonho, vá atrás dele. Estude, rale, que ele é um desgraçado. E alcance, as pessoas estão passando, olhando, nunca viram o pau de céu, tá vendo? Entendeu? Quer dizer, então é isso, gente. This is my, é minha amiga. É minha amiga. Ai, sua louca. Para de sair da gente aqui. E é isso, gente. Espero que vocês possam. Espero que vocês possam. Olha, eu tô emocionado, cara. Acabou. Tô muito emocionado. Eu quero agradecer a quem gostou dos meus vídeos. Não sou repórter, gente. É uma brincadeira. Então, eu nunca pensei em tão profissional mesmo e tal. E, mas quero agradecer a todo mundo que gostou. Quem não gostou, desculpa, talvez na próxima eu faça melhor. O que foi? E obrigado pela atenção, gente. E assim eu me despido, me despeço e me desfaço. Obrigado, Brasil. Daqui a pouco eu tô aí. Então, gente, eu tô aqui esperando o Daniel Monteiro. Aqui no Stage Door, veja só, Stage Door. Onde saem os atores. Saem os atores, veja bem. Eles saem um pouco diferentes, pulando, assim, como se fossem grandes gazelas. E a gente vai ter uma conversinha com ele, porque parece que ele é o primeiro Simba bailarino. Cover de Simba bailarino, é isso? Vamos saber dessa notícia aí, a gente já volta já já. Gente, estou aqui com ele, essa grande estrela da Broadway, do West End, do Brasil, Daniel Monteiro. Estamos na rua porque ela estava cheia demais e eu vou perguntar algumas coisas. Fala, Daniel Monteiro, beleza, cara? Oi, gente, tudo bem? Eu não sei se vou responder, né, as coisas que ele falou que vai perguntar, depende. Se forem perguntas muito calientes, não dá para responder. Obrigado. Então, eu fiquei sabendo que você é o primeiro cover de Simba bailarina, é verdade? É verdade, olha isso, que engraçado, né? Ainda mais um brasileiro de Osasco, entendeu? Que saiu, fez muita aula nesse Brasilzão. Onde é que você fez aula, Daniel Monteiro? Só para as pessoas saberem onde elas podem ser treinadas para o musical. Tá. Eu preciso dizer que a minha escola, que não é de samba, mas é de coração, é a Clyde Zwing. Uma escola. E onde fica essa escola? Fica em Osasco, São Paulo. Como é que a gente pode contactar essa pessoa? Deixa eu ver. Olha, eu trabalhei na Clyde como atendente de telefone para pagar as minhas aulas, que eu não tinha dinheiro. Mas ó, não vamos fazer o programa do Gugu, né? É. Vamos fazer o seguinte. É. Se eu não me engano, o telefone é 3695. Ai, caramba. 36... Bom, para quem não sabe, existe uma coisa chamada Facebook. Isso. Procura lá, Clyde Zwing, ela é muito boa mesmo. Ela é ótima. E a rua, atravessando a rua sem olhar, bacana. E Daniel, qual é a dica que você dá para quem tá querendo fazer teatro musical?
primeiro, a minha dica é não faça, é muito ruim, mentira. Não. É, você vai ficar pobre. Mas antes da dele, a minha já é não faça. Não, só faça se você gostar demais. Não, mas só... o que você indica pra pessoa que quer fazer um teatro musical? Fala. Saia. Mentira. Verdade. Mentira. Tem que se dedicar muito, né? Tem que se dedicar muito, tem que estudar bastante, tem que se alimentar bem, cuidar do físico. E estudar. E estudar pra caramba. Tem então, que estudar muito. Bacana. E é isso, gente. Obrigado pela atenção. Espero que tenham gostado do programa de hoje. E eu quero dizer que eu estou muito cansado, eu estou morto. Eu fiz 2 shows hoje e o Éder veio me chamar pra poder fazer uma entrevista. Por favor, alô, editem. Galera. Editem eu tudo. Tô saindo, editem, folha. Coloca só eu a parte legal. Beijo. Tchau, Brasil. Tchau, Brasil. Um beijo. Fala, galera. Tchau.